Fala, pessoal do Portal do Gremista, passando aqui para a gente falar sobre a barca de dispensas do Grêmio nessa próxima janela de transferências. Lembrando que, também para mercado interno, essas transferências poderão ser avançadas no caso de um ou outro jogador. Antes de falar nos jogadores, quem que vai sair do Grêmio, provavelmente vai sair. Quero pedir para você se inscrever aqui no canal do Portal do Gremista, deixar o like, comentar se vocês apoiam essa saída desses jogadores, quem mais vocês acham que deveria sair e curtir. Bom, pessoal, o Grêmio já está elaborando uma barca de dispensas aí para a próxima janela e o quanto antes conseguir liberar alguns jogadores, até para contratar, o Grêmio vai fazer. Casos de JP Galvão e Bessosi, que vão acabar o seu contrato no meio do ano. Esses jogadores do Grêmio vai ter que esperar o meio do ano para se desfazer deles. E aí eles não vão ter o contrato renovado. O Bessosi pertence ao Lanús e o JP Galvão pertence ao Fenerbahçe da Turquia. Outros dois jogadores, principalmente um jogador que tem contrato com o Grêmio longo, mas que é muito provável que saia do Grêmio, o Grêmio vai tentar fazer com que ele saia para o mercado interno, é o Galdino, Everton Galdino. A janela agora vai abrir novamente, né, dia 1º de abril, e aí é muito provável que o Grêmio tente fazer com que esse jogador seja emprestado ou vendido para outro time, porque é um jogador que tem que renovou o contrato de maneira equivocada pelo Grêmio, eu critico, inclusive, por 2 anos a mais, 3 anos, e o Grêmio contratou ele, agora vai ter que se desfazer ou vendendo ou emprestando. Outro é o Natan, que aí quando veio para o Grêmio, já veio com um contrato longo de 3 anos, e o Grêmio também vai tentar se desfazer, mas especialmente o Galdino. Até porque o Grêmio já tem opções para as pontas, né? Gustavo Nunes, Natan Fernandes, Pavon, Soteldo. Já para a meia, o Grêmio não tem um substituto do Cristaldo, ou melhor, tem o Natan. Se o Natan sair, não vai ter outro. Então o Natan, pelo menos agora, é a informação, está sendo mais protegido, entre aspas, do que o Galdino. O Galdino está mais na cara do gol para ser negociado, porque não tem mais espaço para o jogador. Então é isso, JP Galvão, Bessosi, Galdino e talvez o Natan Pescador sejam os jogadores que estão de saída do Grêmio nos próximos capítulos aí, tá, pessoal? Era isso, um abraço e dá alegria. Agora ficou muito mais fácil para os gremistas ficarem atualizados sobre o Imortal Tricolor. O aplicativo Portal do Gremista traz todas as notícias do Tricolor Gaúcho organizadas de uma maneira simples e fácil de ler. Acesse vídeos, lives e muitos conteúdos atualizados diariamente. Fique por dentro das últimas notícias sobre contratações, dia a dia do clube, treinamento, tabela dos jogos. E o melhor, agora tudo isso na palma da sua mão. Com apenas o celular, você consegue acessar o que tem de melhor e mais atualizado sobre o Grêmio de qualquer lugar. Pensado para você, torcedor, que quer ficar atualizado sobre o Grêmio em tempo real. Baixe agora mesmo o app na Google Play Store.